O Grêmio tem a bola na defesa e parte do contra-golpe. Na disparada do Pará, Pará levou pela meia direita, corta por dentro, serviu, o Camilo fez a finta, entrou na área pela direita, bateu cruzado, o Barcos atirou, gol! O Grêmio inicia o projeto, o Grêmio inicia uma longa viagem, o Grêmio vai para brilhar no continente, navegando no Barcos para chegar a Libertadores da América. Há espaço para todo mundo, porque o Grêmio está indo de Barcos a Libertadores de 2014. Ele recebeu uma bola no segundo pau num drible espetacular do Camilo, drible de corpo, ele matou três do Goiás, só no giro, entrou na área de pé direito no segundo pau do Barcos, na corrida de pé esquerdo, põe a bola para o gol. Tava faltando o gol dele, tava tentando marcar, há muito não fazia, mas ele veio na hora certa. 1 para o Grêmio, 0 para o Goiás.